vai conseguir, meu filho. Fica tranquilo que faz parte. Tudo é aprendizado. Isso é assim mesmo, meu amor. Você não se preocupa que devagarzinho você vai aprender tudo. Vai ficar fera. Tenho certeza disso. No dia que você crescer e ver esse vídeo, você vai lembrar que o papai falou isso pra você. Essa passou perto de mim. Ai, doidão, mano. Tá com o olho no peixe, eu tô no gato aqui, ó. Agora há pouco eu tava filmando, quase levei uma bolada aqui, ó. Tem que estar com o olho no peixe, eu tô no gato, que agora há pouco eu tava filmando e quase levei uma bolada. Vamos tirar isso.
Obrigado.